Bem-vindos ao canal AMH Relax, o seu canal de orações e versículos bíblicos diários. Convido vocês a se inscreverem no canal, curtirem e a compartilharem os nossos vídeos com o maior número de pessoas, para que a palavra de Deus chegue aos ouvidos e aos corações das pessoas que mais necessitam. Convido vocês também a deixarem seus pedidos de orações e intenções nos comentários abaixo, pois todos os dias oramos e colocamos nas mãos de Deus Pai Todo-Poderoso vossas intenções de orações, para que o nosso Senhor Jesus Cristo interceda em nossas vidas. Hoje vamos orar o Salmo 47, um salmo para agradecer a Deus por tudo, um salmo que proclama a Deus como Rei dos Reis, para afastar aflições do relacionamento afetivo, conservar as amizades sinceras, para trazer-lhe a vitória sobre todo o mal. Faça esta oração quando for deitar-se. A tela ficará escura para que você possa descansar ou dormir melhor. Deixe-a tocando enquanto dorme, pois assim potencializará mais ainda a sua oração. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos, aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei, cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e Ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos, aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei, cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e Ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos, aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo
é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei, cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e Ele está muito elevado. Batei palmas, todos os povos. Aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei, cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e Ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos. Aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei, cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e Ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos. Aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei, cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra.
Cantai, cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos, aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei, cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai, cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos, aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei, cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai, cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos, aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei, cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai, cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos, aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo,
e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos, aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos, aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos, aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores.
pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai, cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos, aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores, pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai, cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos, aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores, pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai, cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos, aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores, pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai, cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos,
Aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores, pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e Ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos. Aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores, pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e Ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos. Aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores, pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e Ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos. Aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores
ao nosso Rei. Cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai, cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos, aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai, cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos, aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai, cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos, aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai, cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e ele está muito elevado. Salmo 47.
Batei palmas, todos os povos. Aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei, cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e Ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos. Aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei, cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e Ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos. Aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei, cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e Ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos. Aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai
cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai, cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos, aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai, cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos, aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai, cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos, aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai, cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e ele está muito elevado. Salmo 47.
Batei palmas, todos os povos. Aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e Ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos. Aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e Ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos. Aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e Ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos. Aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai
cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai, cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos. Aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai, cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos. Aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai, cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e ele está muito elevado. Salmo 47. Batei palmas, todos os povos. Aclamai a Deus com voz de triunfo, porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Ele é grande sobre toda a terra. Ele nos subjugará os povos e as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou, Seilá. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei. Cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai, cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre os gentios. Deus se assenta sobre o trono de sua santidade. Os príncipes do povo se ajuntam. O povo de Deus, de Abraão, porque os escudos da terra são de Deus, e ele está muito elevado.